Fala pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, Fernando Brasileiro e de Retro Games BR 3.0. Vídeo de hoje, retomando nossa série de jogos aleatórios, voltamos para o Mega Drive, agora vamos na pasta B de ROMs, certo pessoal? Quem puder já deixa o likezinho, se inscreve no canal, muito importante. E agora vamos selecionar um jogo aleatoriamente. Vou pegar um, esse aqui eu não entendo, não sabe o que é. Batman. Tá manjado, seja lá que for. Battletoads, conheço. Beast Warriors, já ouvi falar. Beast Base. Beyond Oasis. Nem ideia, não conheço. Então vamos ver qual é que é desse Beyond Oasis. Já deixa o likezinho, pessoal. Se inscreve no canal, muito importante. Vamos dar uma olhadinha qual é a moral do jogo. Não faço nem ideia de que tipo de jogo é. Foi pelo nome da ROM que eu não conheço. Beyond Oasis. Apertar Start. Será que aparece algum joguinho de fase? Olha, acho que é algum RPG. Vamos botar aqui o nome do canal. É o Retro. Acho que só vai ter três letras. Hatch. Beleza, é o Hatch. Olha que bacana! Bora, que legal essa animação! Beyond Oasis, nunca ouvi falar, mas eu já gostei da animação. Tava vendo algum tesouro, alguma coisa. Deu uma animaçãozinha, parece desenho da Disney, bem legal. Afundou a ilha, o cara tá voltando de barco. Poxa, curti, bem legal. Se você curtiu também, pessoal, deixa o likezinho aí. Nunca tinha visto esse jogo. Passou a intro. Beleza, cheguei de barco. Tá, vamos conhecer o personagem, aqui não faz nada. Aqui vem o mapa, aqui vem a arma, aqui eu dou facada. Aqui eu pulo, aqui é item. Nossa, tem bastante comando. Esse aqui é joguinho de 6 botão. Tá, cheguei. Aí item não, pulo, arma, mapa. Ah tá, eu posso falar e posso atacar. Tá, vamos ver. Take me drinks, next please. Vamos atravessar a cidade aqui porque eu não tenho muita ideia. Eita, alguma coisa aconteceu. Bom, vamos ver o que assustou essa galerinha. Opa! Ah, caramba! Tomando dano aqui, dá de facada. Aqui é mapa. Espadinha, pulo. Ah, pera, onde é que pula? Ah, no bolinho que ataca. Ah, meu Deus. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Tá. Vamos dar dano nesses bichos aqui. Tem uma ratazana e tem um. Sei lá o que é, um orc. Ah, nossa, me deu um tabefe, sem vergonha. Ai, caramba, para de me dar tapa. Beleza, toma, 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 toma. Ah, caramba. Ah, dá pra dar uma voadeirinha nele também. Ah, me deu um tabefe, sem vergonha. Toma. Toma, toma. Ah! Toma voadeira na bunda. Aí, beleza. Matei o orquezinho. Parou tudo. Algo acontece. Ali derrotou o grupo hostil que atacou, que nos atacou, não sei o quê. Levar ele pro professor. O professor deve ser tipo um ancião, alguma coisa assim, um sábio, sei lá. Ah, eles nos atacaram, você deve checar a sua família, não sei o quê. Tá, já me mexo. O que eu posso pegar aqui? Queijo? Então tá, quebrei o baú do velho e me roubei um queijo. Ah, tem um caminho pra cá, vamos ver o que eu acho. Bom, eu não aparento ter níveis, porque eu não vi nada do tipo. Não é um RPG então, é um joguinho de fase. Eu vou aqui basear, deve ter um item, alguma coisa. Aqui uma pontezinha, uma escada. Opa! Beleza, tem as vidinhas dos inimigos. Show! É um joguinho de fase. Ele me lembra um pouco assim, um estilinho meio que um Aladdin alemãozinho. Uma faca curta. Mas é bem bacaninha. O nosso Beyond Oasis. Eu gostei mais da animação
do início do jogo do que do joguinho mesmo em questão, mas é bem bacana. Lembrando que esse aqui é um dos nossos joguinhos aleatórios de Mega Drive. Chegamos aqui nas Ratazana. A Ratazana rapidinha. Eu vou tentar pelo menos ganhar essas ratazanas aqui antes de fazer qualquer outra coisa. Olha, eu só consegui ver isso aqui de ataque. Então, ó, uma foi. Nenhuma dropa item, nada, né? Seria bom se dropasse pelo menos uma armadura, alguma faquinha, sei lá, alguma faquinha nova. Ah, o outro me deu uma alçada na cara. Toma, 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 toma. Os ratinhos, essas ratazanas duraram mais que os cavaleiros. Tá, esse aqui eu não posso fazer nada. Esse aqui eu tenho que destruir. Eu tô preso. Tá, então não é por aqui. Bom, vamos descer mais. Ali. Mais rato. Eu nem sei se esses ratos são do mal, mas eu já tô matando eles, coitado. Ah, tem um cavaleirinho sem vergonha ali me dando dano. Vai os dois juntos. Cavaleiro aguenta menos que o rato. Beleza. Foi pro saco. Pum. Foi pro saco também. Show, tem um me esperando aqui. Bota no canto e vai pro saco o ratazana. Ah, cavaleirinho, vem cá, hein? Tem medo de ti. Só nas voadeiras aqui, ó. Salvadera, salvadera. Aqui, ó. Vem queijinho, vem queijinho, vem queijinho. Tá. Ah, aqui engatinha. Achei que era no botão que correr ele vai engatinhando. Tá. Vamos ver se eu acho pelo menos alguma coisa aqui desse lado antes de voltar pra lá. Porque lá tem um cristal que não deixa eu passar. Aqui tem tipo um templo. Ah, tomei dano. Será que eu consigo entrar nesse templo? Peguei uma maçã. Acho que aqui eu tenho que ter um item, né? Ah, eu usei o item aqui, mas não sabia que era pra usar. Tá. Beleza, vamos. Pra cá tem mais caminho? Não, acabou meus caminhos. Ih, desci. Ai, meu Deus do céu. Acho que voltei, só voltei o caminho. Tá. Pessoal, nem vou me alongar muito, por quê? Porque era só uma demonstração. O Beyond Oasis. É bem bacaninha. Não é o bicho, mas achei bacaninha porque tem matemática. Me lembra o Aladdin, meio que Prince of Persia, meio que Piratas of Darkwater. Então, assim, é bem bacaninha. Dá pra dar uma entretida. Eu não vou me focar muito mais nele, porque eu queria só mostrar o jogo. Nunca tinha ouvido falar, muito menos conhecia Beyond Oasis, certo? Quem puder deixar o likezinho e se inscrever no canal, eu agradeço. Se você curtiu, manda nos comentários que curtiu. Se não curtiu, pode dar dislike à vontade, não tem problema. Só manda por que não curtiu. Ah, o jogo é muito infantil. Ah, você jogou pouco. Ah, jogou muito. Ah, falou pouco. Ah, falou muito. Então, assim, ó, deem um feedback para melhorar o conteúdo sempre que possível, certo? Muito obrigado pela atenção e até a próxima.